emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show.
Banda de Percussão Juvenil, 17 de março. Primeiro Campeonato Interestadual de Bandas Sergipe Bahia. Realização: Associação de Bandas e Regentes do Estado de Sergipe, Federação de Bandas e Fanfarra do Estado de Sergipe, com apoio da Prefeitura Municipal de Aracaju através da Insurb, Funcaju, Vereador Isaac, GG Produções, Dazo. Canal Bandas Shows.